E aí galera, tô aqui com meu grande amigo Nélio, baterista da banda Alto Revés, integrante do Caserna Motoclube e... Vou ajeitar a Falco aqui 2003 pra vocês. Essa aqui o pessoal fala que é a Opala da Honda. Essa aqui é a primeira versão da Falco. É a que a Falco ficou famosa com essa versão aqui. Ah, sim. A suspensão dela é alta. O diferencial dessa moto aqui é a suspensão. Depois de 2014 saiu a injetada, né? Sim. Com a roda menor, suspensão mais baixa, mais econômica. Só que essa carburada ela tem mais torque e a suspensão é mais alta, a roda é maior. Você anda com ela e parece que você tá de Opala mesmo. Parece que você tá nas nuvens. Show de bola, Nélio. E me fala aqui, você tá com ela há quanto tempo, Nélio? Desde 2015. Eu apaixonei por essa moto aqui. E tá com quantos mil km hoje ela, em cara, média? Ela já zerou já. Já zerou? Já zerou. Já virou? Virou já. Show de bola, show de bola. E questão aí de autonomia, Nélio? Como é que ela faz? Quantos km por litro? Cara, você tem noção? Isso aqui é igual um carro, velho. Isso aqui é 15 por um litro. 15 por litro, mas né? Mas ela anda bem. Ela é boa pro Guarupa. É boa, é né? Confortável. Fica, é. O garupa fica com o pé esticado, uhum. Né? Isso aí é uma questão bem legal. Ela não é, como toda moto alta, ela não é boa de final, né? Sim. Porque ela passa muito vento embaixo. Segura também o vento, aí né? Aí perde a estabilidade. Mas de saída, é uma excelente moto. Show de bola. Essa é que ano que você falou? 2003. Foi a... As primeiras, né? É. E tá arrumada pra caramba, cara. Você já reformou ela? Como é que tá? Ela tá muito bonita. O que eu fiz nela foi trocar o painel. Ah, você trocou o painel só? Upgrade, coloquei o painel. Ah, vamos ver aqui, ó, o painel aqui, ó. O painel digital. Mas é... Ficou show. Digitalzão, ficou, ó. Olha aí, ó. Só fala que o original é sempre melhor. O original tá lá em casa, lá. Não, é bom. É sempre pra gente fazer essas customizações e guardar o original, né? Aqui o painel pra você ver. Hã? Vamos ver aqui, ó. Já tá ligado aí? Olha aí, galera. Ah, tem o protegido dele. Eita. O RPM tudo digital é outro nível mesmo, hein? Da hora, da hora. Tá feliz com a moto? Da hora, cara. Show de bola, galera. Ó. É isso aí, Snyder. Valeu, obrigado, né, Nélio? Tamo junto aí. Nosso baterista favorito. Linda. Tá aqui, ó. Falcon.